De você!
você conseguiu. Melhor ir logo encontrar o menino. Relaxa, crianças são fortes. Na idade dele, eu cortei minha própria cabeça. E ficou tudo bem depois. É melhor não demorar, cara. Vamos levar o coração direto para Midgard. Seu pai era Zeus? Agora eu entendi. Eu tô pendurado no quadril do maldito fantasma de Esparta. Não me chame assim. Não me entenda mal. Pelo que sei, o Panteão mereceu. Mas ainda é muita coisa para absorver. Eu sabia que você odiava deuses, mas não consegue ficar longe deles, hein? Você não pode falar nada pro garoto. Ele jamais deve saber. Que bobagem. Cara, com todo respeito, claro. Ele tem que saber. Ele nunca vai ser completo sem a verdade. Olha, eu entendo. Você odeia deuses. Todos eles. Não é por acaso que isso inclui você. E seu filho também, você não enxerga? Ele sente isso. Ele não tem culpa de ser o que é. Ele não pode lidar com isso porque você nunca contou. Tá tudo conectado, cara. Você não vai falar nada. Tudo bem. Então, sabe aquele atalho entre os reinos? Bom, eu dei uma melhorada. Mas pode ter quebrado. Nós usamos isso. Eu sei que usam. Então eu peguei umas rajadas dos ventos de Hel e não vai mais para um lado só. Agora serve para viajar ida e volta. Se aqui não quebrou. Então podemos ir à casa de Freya. É uma boa ideia, irmão. Ainda tem uns detalhes para ajustar, mas vai dar certo. Vai nessa, irmão. Bom, vocês dois certamente sabem como viajar. Bom, isso não tá certo, mas tudo bem. Ele disse que faltavam os ajustes. Vamos nos apressar. O coração. Você pegou? Sim. Com as costas da mão. Ele continua mal. Posso cuidar da febre, mas a cura... Ele deve saber a verdade sobre o que ele é. Sim.
Não é tão simples. Me ajude com ele. Eu te contei que eu tenho um filho. Já faz um século desde que o vi. Quando nasceu, as runas previram uma morte desnecessária. O bebê nos meus braços era tão pequeno, tão indefeso. Eu soube na hora que faria de tudo para protegê-lo. Não importava o sacrifício. Mas tudo o que eu fiz foi só por mim. Deixei minhas vontades, meus medos virem antes dele. E só percebi como magoei quando já era tarde. Não cometa esse erro. Tenha fé nele. A verdade não é simples. Mas nada é quando envolve um filho. É uma maldição. O garoto foi amaldiçoado. Não vai embora sem mim. Eu não vou. Eu tô melhor. Estou vendo. Ele está bem para viajar? Por enquanto. Isso não vai se repetir. Eu juro. Não deixe que se repita. Freya, não vou me esquecer disso. Obrigado. Seu pai fez o trabalho pesado. Você devia ficar, se recuperar. Você já ajudou muito. Vocês sabem que minha porta está sempre aberta. Bom, antes do Moody ser grosseiro e interromper, nós íamos explorar o cofre de Tyr. Sim, encontrar a runa negra. Garoto, você sabe o caminho daqui? Eu não sei. Claro que sabe, menino. Precisamos de um barco. Sei lá, acho que a gente precisa de um barco. Então tá.
vinheiro de réu. Val!
Viu só? O barco foi levado pela água. Chamaram mesmo a serpente antes. Entre, eu vou puxar. Você está quieto. Não melhorou? Acho que sim. Sei que ouviu minha conversa com a Freya. Você pensa que entende, mas não. Por que não diz nada? Diz que fui amaldiçoado. Você me acha fraco porque sou diferente. Eu sei que você nunca me quis. Mas depois disso eu achei que as coisas iam mudar. Você não sabe tudo, garoto. Não. Mas eu sei a verdade agora. A verdade. A verdade. Eu sou um deus. De outra terra, longe daqui. Quando cheguei aqui, decidi viver como um humano. Mas na verdade, eu sou um deus. E você também. Garoto, não vai dizer nada. Eu posso virar um animal? Se pode virar um animal? Não. Não, eu acho que não. Sou um deus. A mamãe sabia? Ela era uma deusa? Não. Ela era mortal, mas sabia sobre mim. Sou um deus. Por que demorou tanto para contar? Eu queria te poupar. Ser um deus pode trazer angústia e tragédia sem fim. Essa é a maldição. Que coisas eu posso fazer? Posso voar? Ou ficar invisível? Eu não me sinto um deus. Não sei até onde vai sua divindade. Mas com o tempo, vamos saber. Tem certeza de que eu não posso virar lobo? Você é livre para me surpreender. É por isso que eu ouço vozes às vezes? Você nunca ouviu nenhuma? Não como você. Não é surpresa. Cada deus é único. Então, eu posso não ficar forte como o papai, mas ter habilidades próprias? Você já tem, rapaz. Sua capacidade de linguagem é extraordinária para alguém tão jovem. Só o tempo vai dizer do que mais você é capaz. Então você sabia o tempo todo? Sabia sim, mas eu já conheci deuses demais por aí. Eu também, pelo jeito. Quem mais sabia que eu sou um deus? A Freya, certeza? O Brock e o Sindri? Eles não precisam saber. Baldur, ele sabe? É por isso que tá atrás da gente? Você já o conhecia?
O dia do funeral da sua mãe foi quando vi Baldur pela primeira vez. Essa é a verdade. Ei, a gente não precisa voltar ao cofre de tiro agora mesmo, né? Quer dizer, somos deuses. A gente faz o que quiser, né? O que você tá a fim de fazer agora? Vamos tentar de novo, sem interrupções. Vamos de novo. Tá pronto? Liga. A própria morte engolida para trazer de novo a vida. Ah, gostei dessa. Será que eu escrevi? É a resposta ali? Significa terra. Engole a morte, traz a vida. Vá. Yor. Se eu soubesse que sou um deus lá em Alfheim, não teria me sentido tão mal de matar tantos elfos. Bom, acho que a lição não é bem essa. Não precisa se arrepender. Os elfos jogaram seus problemas em nós. Não, agora eu entendo. A gente tinha coisas divinas a fazer, e eles estavam atrapalhando com aqueles probleminhas. A gente vai deixar isso assim? Só de saber que somos deuses, eu já me sinto bem mais forte. Talvez você esteja deixando subir a cabeça. O poder envolve uma grande escolha, menino. Você pode servir a si mesmo ou ajudar os outros, como Tyr fez. O povo adorava ele, né? Sim, um deus da guerra, mas que lutava pela paz. Ele era considerado heróico e leal. Usava seu poder e conhecimento para impedir guerras e não causá-las. Então existem deuses bons. Uma vez a cada 1000 anos isso pode acontecer. Esse fala de lugares que eu nunca ouvi falar. Parece que Tyr gostava mesmo de viajar. Tyr acreditava que a mente, e não a força, era essencial para evitar guerra e caos. E ele sabia que conhecer outras culturas trazia uma perspectiva diferente daquela de quem fica num lugar só. Enquanto Odin sempre acumulou e escondeu o conhecimento, Tyr era aberto e dividia sua sabedoria. Por isso, os mortais adoravam Tyr e mostravam seu amor com presentes do mundo todo. Então, o que aconteceu com Tyr? Odin passou a considerá-lo uma ameaça. Ele suspeitou que Tyr colaborava com os gigantes, em vez de ajudar a roubar seus segredos para os Aesir. Aliás, ele me acusou da mesma coisa, mas no caso de Tyr, acho que era verdade. Acha que Tyr estava ajudando os gigantes? Acho. Ele se sentiu responsável pelo sofrimento que Odin levou a eles. Suspeito que ele tenha ajudado a encobrir os seus rastros. A torre de viagem que sumiu. Não sei o que aconteceu com ela, mas acho que só foi possível com a colaboração entre Tyr e os gigantes. Onde está a runa negra na mesa? Não sei. Eu nunca entrei aqui antes. A pedra! Tem que ser isso!
Você achou que ia ser tão fácil? Não. Mas eu tinha esperanças. E agora? E essas aqui? O pensamento é mais rápido que o vento. Resolver problemas com a cabeça, não os pés. Combina comigo. Quer saber, para alguém tão adorado, Tyr era bem paranoico. Ah, graças ao Odin, cara, um receptáculo para os ventos de Hel. Mas onde os ventos estão? Os ventos do quê? O que te contou? Quando você estava doente, fomos a Helheim conseguir a cura. Foi uma experiência horrível, aliás. Mas seu pai aprendeu um truque novo com a ajuda do Brock. O Brock estava lá também? Eu? Mas... vamos falar disso depois. Ah, uma Sgianduf da minha terra natal. Eu tinha uma dessas na minha época. Fique com ela, menino. Sim, garoto. Pegue. Pode ser útil para passar manteiga no pão. É por isso que ninguém gosta de você. Não é muito convidativo. Vejam, passagens pequenas dos dois lados. É perfeito pro menino. Mas eu tenho demais pro meu pai. Vá, eu vou ficar bem. Chega de distrações. Não se esqueça de por que viemos. Tá bom.
Isso vem de uma grande terra desértica, bem longe daqui. Tem deuses lá? Nossa, tem sim. Muitos, muitos deuses. Bons ou maus? Acho que não é tão simples assim. Não é importante. Parece importante para você. Foi apenas um impulso. Não se preocupe com meus fracassos. Uau, quase um pedido de desculpas. Bom, acho que você gosta de destruir cerâmica. Pesadelos! Brula! Continue assim. Faz sentido o mundo anel se comportando como um ser. É só capturar os ventos. Eu não sou pronto. Olha, fala a verdade a partir de agora. Eu não ligo se vai me machucar. Eu quero aprender. Não é porque você odeia ser um deus que eu também deveria. Mais passagens pequenas. Eu sei. Nem consigo olhar, cara. Boa sorte. E eu achei que as serras dessem medo. Olha, são os lobos gigantes, Skoll e Hati. Isso mesmo, os arautos do dia e da noite. O Ragnarok começa quando eles pegam o sol e a lua, né? Tyr conhecia eles? Não sei, mas gostava deles o bastante para cobrir uma parede inteira do cofre. Você não gosta mesmo de ser um deus?
de se aventurar em um lugar incrível. A mamãe devia querer que a gente se divertisse um pouco. Tudo que a gente fez pode ter sido o presente dela. Olha, o receptáculo de vento. Ah, que astuto!